meu cavaco chorar. Olha o estilo, olha o estilo dele. Cadê os baianos? Aqui! Minha nega, assim já é demais. Ela me bate, me xinga, me ama. Ana! Para pro ônibus, para pro ônibus, acorda! Só tem 13 aqui no ônibus, ó. A farofa. Eu tô surpreso com isso aqui, de verdade. Ó, duas vezes. A gente vinha conversando há um bom tempo, né, Duda? E a gente falava assim, rapaz, eu acho que quando a gente for lá em São Paulo, o negócio vai ser especial.
E a surpresa que eu estou falando é essa. Sabe? Era exatamente o que você sentia. Muito obrigado, São Paulo. Muito obrigado. Seja bem-vindo a São Paulo. Obrigado. Somos torcedores das antigas. Sandra, segura aí. Surpresa. Calma, tem que ler. Deixa eu ler, não, eles não vão enxergar. Tem gente que não enxerga daqui, né? Surpresa de quem será esse gerador aí, papai. Segura meu saco aí. Lindo, amarelo, o seu. É o seu Camaro agora. É o Camaro amarelo.
vai pra lá, vai pra lá. E o violino, violino. Você diz que sabe dançar, você diz que sabe mexer. Vai ter que me provar, eu vou pagar pra ver. Você diz que não se cansa, que na palma é a rainha da dança. Você diz que sabe dançar, você diz que sabe mexer. Vai ter que me provar, eu vou pagar pra ver. Bom dia! Quero ouvir o grito bem alto, tá? Continuando o aulão aqui no, na Paulista. E agora eu tô com o trio Parada Dura aqui, gente. Essas meninas fazem o maior sucesso lá na aula, hein? É a Rutinha, a Carol e a Dai. E elas vão contar aí pra vocês o que que elas, por que que elas gostam de fazer brazuca, quanto tempo que elas fazem, o que que elas viram de vantagem fazer nas aulas. E elas vão contar aí pra vocês. Dai, me conta, quanto tempo você faz brazuca já? Um ano. Por que que você resolveu dançar? Porque quem dança é mais feliz. Procurou a dança por quê? Então, a minha tia que me levou pra academia, ela já fazia um tempo. Daí ela falou, Dai, vai pra academia que você vai gostar. Aí eu fui e tô aqui até hoje. Adorei. Sucesso. E você, Rutinha, por que você procurou o brazuca? Eu procurei mais pra cuidar do corpo. E também no brazuca a gente faz muitas amizades. Então é uma aula muito alegre, que une todos nós. E aí eu comecei. E vocês são amigas do brazuca? Conhecendo o brazuca? Sim, conhecemos no brazuca. Adorei, vai ser uma amizagem. É, então, eu já percebi. Geração total. Carol, e você? Por que você procurou o brazuca? Eu procurei por atividade física, claro, mas mais por interação, por socializar, por distração, mais por qualidade de vida mesmo. E pra fazer amizades, claro. Ah, antes de uma coisa, vocês fazem aula com quem? Com o Sandro. Sandro? Sim. Isso, tá. Então chama a galera que tá sentada lá em casa comendo agora, pra eles virem pra cá, não só pra Paulista, mas pras aulas também. Vamos chamar eles pra vir pra cá dançar com a gente? Sim. Manda um recadinho aí pra eles. Vem dançar brazuca, quem dança é mais feliz. Tchau! Isso aí, galera. Obrigada, viu? Valeu.